Estamos de volta e solta o som, Maicon Costa. Vamos para a sessão. Abraço. Bom, e eu começo mandando um abraço para a equipe da Anistia, videolocadora. Tá aí as imagens da Anistia, lá na rua São Vicente. Anistia Vídeo está de visual novo, novo horário de funcionamento, segunda a sexta de 11 às 8 e aos sábados até 9 da noite. E está cheia de novidades, inclusive preços especiais de locação. Vai lá para ver. Abração para a Grace e para o Rodrigo, que estão comemorando 3 anos de casamento agora em setembro. Abraço também para os amigos Maria Aparecida e Washington Damasceno, que também em setembro comemoram 26 anos de casamento. Parabéns pela durabilidade do casamento. Abraço à equipe de ecoterapia da APAE de Piuí, coordenada pela fisioterapeuta Marisa de Fátima, a equipe acaba de oficializar a inauguração do Centro de Ecoterapia Orazil Soares. Foi terça-feira passada, com cerimônia de inauguração e aula inaugural no Parque de Exposições. Parabéns à APAE por mais esta técnica terapêutica, que muito breve estará também à disposição da comunidade. Por enquanto está restrita aos alunos da APAE. E finalmente, o meu abraço, um abração para o meu amigo jornalista, poeta, escritor e compositor Manuel Gandra da Fonseca, diretor da revista APAE, do jornal Pergaminho, e que agora é autor, juntamente com a compositora e cantora Victoria Rodin, da música O Silêncio, a grande vencedora do 39º Festival Nacional da Canção, cuja finalíssima aconteceu 2 semanas atrás em Boa Esperança. Aliás, roda aí uma palhinha da música do meu amigo Mané, roda aí. O silêncio avisa a calmaria, brisa em forma de presente. Portanto, é isso. Obrigado pela sua companhia. Segunda-feira que vem tem mais. Até lá e boa semana. There are clouds in the sky. You get by if you smile through your fear and sorrow. Smile and maybe tomorrow you'll find that life is still worthwhile.